Bem-vindos ao Golf Report. O Presidente da República apadrinhou mais uma edição da Taça de Golf Portugal Solidário e marcou presença em Val do Lobo antes do arranque da prova. Sempre que estão em causa atividades de natureza solidária, eu tenho um gosto especial em patrocinar e associar-me. Mas para além disso, é uma oportunidade para valorizar este desporto, o golfe, que contribui de uma forma significativa para a redução da sazonalidade do turismo em Portugal. Enquanto a Presidência da República entender, nós estamos completamente votados a tentar ajudar realmente instituições que tenham necessidade de mediação de fundos, como sabe, são quase todas, não é? O início da competição estava previsto para as 9h30, só que a chuva veio trocar as voltas ao torneio e o shotgun foi adiado para pouco depois do meio-dia. Os jogadores tiveram que esperar, mas valeu a pena, uma vez que o tempo mudou e proporcionou uma ótima tarde de golfe, num percurso que tem algumas paisagens de tirar o fogo. A taça arrecadou 67.500 euros, que vão ser doados à Associação Humanitária de Doentes de Parkinson e Alzheimer. Será isto uma prova de que os portugueses são de facto solidários? Ah, julgo sim, julgo que no global são solidários. Embora não sejamos um país rico para poder ser muito solidário, ou melhor, mais solidários que outros, de qualquer maneira, julgo que sim, julgo que quando é para apoiar qualquer coisa, todos apanhamos um bocadinho dentro das nossas possibilidades. São. Acho que sim. Quando estas coisas normalmente acontecem, estes torneios, os portugueses são solidários. Eu acho que quando são devidamente motivados e que se explica exatamente o conteúdo e o alcance dessas várias ações, acho que os portugueses são muito solidários. Esse apoio do presidente e também com essa participação máxima dos empresários, dos grandes empresários portugueses, é um evento muito importante. No fim da tarde, o troféu foi para Bernardo Sousa Coutinho, que também fez parte da equipa vencedora, a Unicef. Bom, já era a quarta vez que estamos a participar nesta taça. É uma grande honra para a Unicef participar nesta taça, porque, em primeiro lugar, patrocinada pela referência que é o professor Cavaco Silva, nosso Presidente da República, e em segundo lugar porque é uma taça onde se junta ao prazer de jogar com um objetivo de fazer bem, solidariamente. Quanto ao cheque, já tem destino. Vai ser empregue na construção de um centro regional de cuidados continuados em Tavira.